Maersk, tudo Maersk agora? Tá, já está disponível. Peraí, não peguei? Não peguei. Ah, agora sim. Peguei. Não posso ver pra fora não? Sério aqui?
Valeu, hein, mano, bro. Você mesmo me deu lado pra mim entrar. Propagandinha. Sempre tem. Mais um trevo. Deixa eu ver. Praga. Ai, passei. Ai, passei do trevo. É sério isso que eu passei do trevo? Ah, velho. Deixa eu dar uma ré aqui. Tem um cara lá atrás de mim, mano. Ah, sério isso, cara? Tem que entrar lá, ó. Sempre prestar atenção. Coisa que eu não fiz. Vambora. Ah, eu tô bem de gasolina ainda. Tem lugar pra dormir aqui não? Ah, velho, não tem. Não tem, é só posto. Vamos ter que sair de volta, olha aqui.
Não bate atrás de mim. Peguei. Isso aqui é outra pista ou é acostamento aqui? Ah, velho, vou podar esses caras. É que não vai dar, não. Dá sim. Valeu. Um abraço. Nossa, pra que chover tanto, velho? Não tô vendo muita coisa aqui muito bem, não, tá? Paga e Franker. Não disse não. Tá olhando pra estrada e não pro GPS, já viu? Aguenta aí atrás.